Fala aí, gurizada, beleza? Boa tarde, boa tarde. O painel de live do Facebook tá bem louco aqui, tá lento. Mas como tem gente entrando, fala, Maurício. Eu vou ir compartilhando a live aqui, seja o que Deus quiser. A gente vai até o final hoje, tá? Eu parei no hospital ontem com o Carlos, né? A gente tem que pegar a vacina pra curar a Jill. E naquele momento apareceram os Hunters do Resident 3, né? Agora o bicho vai pegar no hospital lá, cara. Vou colocar os comentários do Facebook aqui no OBS. Se puderem dar um feedback de como tá a live, se tá rolando legal, eu agradeço. Eu só vou compartilhar aqui e a gente já continua. Já começa. É, ó. Poderem deixar o like na live, na página, né? Compartilharem a live e marcar ali as notificações da página para ver primeiro. Agradeço, gurizada. Vamos lá então. Vamos para o hospital. Bora. Jill conseguiu derrotar a criatura sozinha, mas alguns incidentes ocorreram. Logo após a luta, ela foi infectada com o vírus T e ficou inconsciente. Carlos batalhou para chegar até a Jill e a trouxe para o hospital Memorial Spencer, que não era longe. Ele deverá entrar no hospital e achar a vacina, mas o que antes era um lugar de cura agora é um ninho de zumbis. Loucura. Tá. Procure uma vacina, busque uma fita cassete. Eu preciso pegar a fita cassete para entrar na sala lá. Provavelmente é onde tá a vacina, né? Salve, Rafael Pereira, beleza? Obrigado a todos pela presença. Valeu por compartilhar, Maurício. Se puderem dar aquela força aí, eu agradeço, gurizada. Agora o hospital tá infestado de Hunters, né? Acho que eu tô legal de itens aqui. Deixa eu ver onde é que eu tô. Posto de enfermagem. Vou dar um chego aqui na rouparia. Uma coisa. Continua trancado, cara. Vou ter que descer então, seja o que Deus quiser. Punho tático pro fuzil. Show, mano. Não tinha visto isso aqui. Beleza. Opa. Cara, eu. Eu tenho PS4, cara, mas não significa que eu não goste do Xbox, porque. Eu tenho um console pura e simplesmente por questão de grana, né, cara? Se eu pudesse, teria todos, mas. Infelizmente não é assim, né? Então eu jogo PlayStation desde o primeiro, então.
Mas não significa que eu não goste da Microsoft, entende? Uma questão de grana mesmo, cara. Granada de atordoamento e granada de mão. Nossa, olha quantas granadas, velho. Fala, Besco, beleza? Cara, ainda não morri, velho, no hospital. Mas fiquei trancado. Ou já morri. Puta, não me lembro, cara. Mas eu parei ontem quando apareceu o primeiro Hunter, então... Por enquanto eu tô legal ainda, cara. Mas eu vou jogar até zerar hoje, nesta live. Eu achei que ia ter mais coisa aqui. Aí, três ervas verdes. Bom, eu tô muito bem de munição, de granada, de caralho a quatro aqui. No princípio eu já peguei tudo, beleza. Tá, objetos perdidos. A todos os funcionários, cada vez mais pacientes se queixam de objetos perdidos. Se encontrar algo e não souber o dono, não leve pra casa. Faça o favor de depositar o objeto no cofre do posto de enfermagem. A combinação do cofre é 9 horário, 3 anti-horário. 9 direita, 3 esquerda, então, é isso, né? Não. Nossa, deu um branco agora. Horário é esquerdo, tá. 9 e 3. O bicho vai pegar agora, né? Anda com 4 rios por vez. É, na verdade... Deixa eu ir aqui. Aqui vai dar merda. Ah, aqui eu preciso da fita que eu não peguei ainda. Beleza. Mas, cara, esse hospital, ele tá muito quieto ainda, velho. Eu esperava mais terror, na real. Porque eu lembro que no clássico tinha uns bichos muito fodidos, né? Era bem pior, cara. Não me falha a memória. Eu vou ter que ir lá pra cima no cofre, né? Pula da escada, pula na janela, filha da puta. Não. Zumbi até agora eu não derrubei. Ah, posto de enfermagem. Os jogos de hoje em dia são fáceis. É que ele é mais guiado, né, cara? É mais difícil se perder, né? Ai, caralho!
Hoje em dia eles dão os objetivos e tal, é bem mais fácil mesmo. Que isso, cara? Fita? Carregador duplo. Nossa senhora. Morreu muito no Nemesis da Torre do Relógio ou nem... Não, eu morri... Não. Aquele que ele começa a correr que nem um cachorro? Não. Nenhuma vez. Ó o bicho lá. Eita, bicho. Olha lá. Detonando os corpos. Uou. Que tal, hein? Eu vou usar um... Cara, já dá pra descartar o cartão do maluco aqui. Já era, então. Deixa eu usar um item de cura. E vamos pro pau. Pelo menos o jogo tá te dizendo. Ó, tem dois aqui dentro, né, velho? Opa. Zumbila. Vem, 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 vem. Gente. Isso. Vem pra cá. Vem que eu não quero tomar uma mordida à toa. Isso. Vem com o tio. Fela da puta. Munição. Cara, tô achando estranho. Será que dava... Tá aí, Besco? Será que dava pra... Pra pegar a gazua com a Jill? Ou melhor, pegar a gazua da Jill? É, o lance do Carlos é a metraca, né? Não adianta. Dava pra ter pego a gazua da Jill, cara? Porque eu tô aqui, ó. É a segunda tranca que eu vejo e eu não tenho item pra abrir ela. Erva vermelha. Adiu. Ah, beleza. Maurício, eu joguei o Outlast 2, cara, no... Ainda no YouTube, cara, mas não zerei ele. Não me prendeu, cara. Mas não curti o jogo. Caralho. Ai, tá vivo. Puta, hit kill, caralho, velho. Eu troquei de arma e ele tava vivo. Eu ia jogar a granada de atordoamento no outro lá, cara. Que cagada. Os ataques são fatais. Então é fundamental manter a distância. Puta, que cagada, velho. Beleza. Aí, ó, morri uma vez no hospital. Já era de se esperar que eu ia morrer pra esses merda, né, velho? Bicho do cacete, velho. Ah, não roubaria, né? Depois ele devolvia. Deita aí de uma vez. Deixa eu liberar aqui. Não. Ué? Descarta essa merda. Não é que bateu o medo, cara. Eu achei assim, ó. Eu achei muito estranho, cara. O jogo muito passivo. Tu não faz nada. Eu achei que demorou a desenrolar o bagulho. Sei lá, não sei te explicar, velho. Não me prendeu, sabe? Achei meio sem pé nem cabeça. Talvez eu não tenha tido paciência de esperar a história se definir. Sei lá, cara. Não sei te explicar.
teu. Tira! É, desviãozinho da estrela ainda. O bicho tá vivo, caralho! Porra! É infinito, cara. Que merda. Carapaça rígida proporciona uma defesa excelente, mas projéteis ácidos podem derreter a blindagem e causar muito dano. Ah, não tem projéteis ácidos, velho. É, o Outlast é um troço passivão, né? Tu só esconde pra lá e pra cá. Achei muito estranho. Mas eu tenho ele aqui. De repente eu jogo ele a qualquer hora, cara. De repente eu uso granada de atordoamento nesses bichos aqui. Sei lá. Pagando pau pra esses bichos idiota aqui, velho. Ah, um tá vivo! Vem. Onde é que ele tá? Puto! Vai se fuder, caralho. Destruiu o bicho aqui. Fita cassete. Beleza. Pra fitas. Garanto que a volta aqui vai ter mais, né? Essa janela aqui tá muito. Tchá! O que faltou pegar lá, caralho? Vamos lá de novo. Esse é o tipo de vantagem que o... os jogos novos te dão, ó. Ele tá... A sala aqui tá vermelha. Demonstra que tem item que eu não peguei ainda. Deixei alguma coisa pra trás. Aí, ó. Agora, já tá na cor normal. Indica que... não tem mais nada de útil na sala. Isso aqui... eu acho que não precisaria ter. Acaba tirando um pouco da graça. Eu não lembro se mudando o modo do jogo, se botando mais difícil, ele... ele muda esse tipo de coisa. Eita aí, ô merda. Cara, o bicho é muito forte, caralho. Será que ele vem atrás? Onde é que eu tô? Cuidado.
Ah, que dúvida. Até o pano me assustou aqui. Sai aí, bosta. O legal dessa metralhadora é que dá vontade de matar eles tudo. Caralho, velho. Missão de pistola, cara. Ah, né? Ah, eu fiz o que deu ali, cara, pra não morrer. Vou usar a fita aqui agora. Vou reconhecer a voz do médico, né? Cara idiota esse, né? O jogo tá muito generoso, questão de... Ó, velho. Tá morto esse velho, filho da puta. Bem que poderia ser o Leon no lugar do Carlos. É que o Leon tá no 2, né, cara? Meio que... Quase que paralela a essa história, tá rolando Resident 2, né? Pela cronologia da história. Caro Dr. Bard, temos o prazer de convidá-lo para um banquete no dia 10 de setembro no Hotel Central, onde discutiremos a nova zona médica especial de Raccoon City. Estarão presentes o prefeito Michael Warren, o chefe de polícia Brian Irons e outros distintos membros da comunidade. Quinta-feira, 10 de setembro, às 18 horas. Restaurante Oriente, Hotel Central, segundo andar. Sua presença seria uma honra para nós. Atenciosamente, Greg Tester, senador dos Estados Unidos. Escrito à mão: Nate, vou apresentar o projeto de lei da sua droga nova em meados de agosto. Traz o dinheiro. Reservamos uma suíte para a farrinha de sempre. Você curte morenas, né? Eu aviso o Irons. A galera é... Que massa. Aí. O que você achou do Resident Evil Operação Raccoon City? Bah, cara, eu não joguei esse game e não curti, velho. Umbrella. E-mail de Nathaniel Bard. Para Greg Tester, assunto, responda imediatamente. Greg, eu sei que você vê jornal. Esse vírus vai devorar o país inteiro. Vai ser um tsunami de mortos sobre o Capitólio. Você não está livre disso, mas como sempre foi um bom amigo, quero lhe oferecer uma saída. Estou em posse de uma dose da vacina contra o vírus, o Santo Graal. Não guardei para minha família nem para as minhas namoradinhas. Não, Greg, vou salvar você. Mais do que ninguém, eu sei que você é o futuro dos Estados Unidos, mas se quiser essa boquinha, Greg, você vai ter que me tirar daqui agora, sem que a Umbrella descubra. Apele ao Pentágono por mim, eu sei que vocês têm contatos. Vê se mandam um resgate, sem a participação da OBCS. Uma mão lava a outra. Coisa até bem recatada perto das festas que nós já frequentamos. Depressa, meu tempo está acabando. Ixi. This is VRC Chief Nathaniel Bard, September 29, 11 PM. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray by making this recording and bringing the truth to light that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began. Release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus. And they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of
bitches in the board. They want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. No, I'm not a fool. I know they don't want me to... Uma coisa que eu acho legal, cara, desses remakes que eles estão fazendo é que parece que dá uma explicada um pouco melhor na história, sei lá. Agora que o Carlos tá descobrindo que a Umbrella foi que criou o vírus, né, velho? Aí, pegamos a vacina, velho. Amostra de vacina. Entregue a vacina a Jill. Agora o bicho vai pegar nessa volta aqui, né? T, I got it. Good. I'm headed your way. Be careful. Careful. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. Ah, que dúvida. Aí, garoto. Ui. Socorro, maledeto. Ai, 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 não. Não, pô, tava fazendo o bagulho certinho, cara. Ah, vai se ferrar, mano. Não! Não, não quero trocar o modo de jogo, velho. Que porra eu fiz ali? Isso é uma coisa que eu não curti, velho. Nem no remake do 2, nem nesse. Os controles são... É estranho, cara. Não, não quero mudar o nível do jogo, cara. Não faz isso. Cara, como é que eu troco a porra do nível agora aqui? Pô, o COD Verônica ficaria massa um remake, né? Entrega a vacina, Jill. Idiota, cara. Ô, Besco, aproveita que tu tá na live aí. Quando aquele botão que aparece quando o zumbi vai te morder ou quando o bicho vai te pegar, sei lá, no Play 4, que é o X, né? O que que é aquilo? Ele evita a mordida se aperta no tempo certo, é isso? Até agora eu não acertei nenhum daqueles, cara. Ai. Não. Ah, ele não defende, cara. Que bosta, mano. Ele morde mais se não aperta. Pior. Nossa, tinha perguntado quantas vezes eu já morri no hospital. 200 já. Be careful. Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece.
E morri de rateada, porque não tem nada muito difícil aqui, velho. Aí, ó. Dá-lhe soco nesse filho da puta. Toma. Aí, que viagem, cara. Não funciona sempre. Ah, eu tenho duas granadas de... Toma! Muito mais legal dar... É. Não dá pra ficar perto. Muito mais legal dar soco nele do que... Do que atirar. Vou fazer diferente, eu acho que eu vou... Jogar uma granada e vou sair dali. Na verdade, o bicho é muito tosco, a arma que é ruim. Que susto, filha da puta! Pô, tinha derrubado todo mundo aqui, merda! Puta! Cadela vadia! Ah, muito bom, cara! Que saudade que eu tava disso aqui! Melhor tipo de jogo é Resident, não adianta. Deixa eu me lembrar onde é que tá a Jill agora, que eu não faço a menor ideia, velho. Esqueci totalmente. Não me engano, ela tá aqui, ó. Então é aqui. Aqui mesmo. Oh, o bicho não tá mais aqui. Fala sério.
Lá vem ele. Aê! Main entrance and lobby. Tá, é pra cá. Panfleto do hospital, cara. Bem-vindo ao hospital. Grande merda isso aqui. Trancado. Jill! Aí. Nossa. Tyrell, what the hell happened? Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Oh, you sit tight. I got this. Better grab some gear. Sounds like there's a lot of them out there. Nenhum itemzinho? Ah, com certeza, cara. Os filmes do Resident poderiam ser assim de live action. Tô meio sem munição, não acham? Detonador. Ixi. Ah, o bagulho ali, ó. Mata Raccoon! Ah, que legal. Sem munição. Top. Salve, Cezinha. Beleza? Bem-vindo à live, meu velho. Daqui a pouco vem um hunterzinho, né? Vou procurar mais item aqui. Será que tem? Grande Cezinha. Noobs in Hoods. E aí, zumbi? É, pau no cu.
Eu não lembro se eles morrem com esse choque aí ou não. É temporário, né? É. Eita. Juntou. Ai, mamãe. Que isso? Os caras me fuder, né? Tá de sacanagem, velho! Soco nele! Morreu! Filho da puta! Queima o zumbi! Choque no zumbi! Adrenalina! Que é isso? Ó, oh, pochete! Boa hora! Cadê o disjuntor? Opa! Não! Ah! Fala, Lindomar! Tem munição aqui. Eita! Meu Deus! Que isso? Ah, o Nemesis! Sai daqui com essa tua... Caralho! Aí! Ih, fudeu! Ixi, Maria! Eu liguei o troço ali ou não? Nossa! Ah, morri! Não posso morrer! Não posso morrer porque eu matei o Hunter. Se vier outro, eu tô fudido. Tem um granada aqui, ó. Tô rateando. Deu bicho. Burro! Ah! Meu Deus! Mais um! Caralho! Ah, agora vocês querem me ferrar. Vai daí. Meu Deus do céu! Caralho! Eu não tenho mais idade pra isso. Vou descartar isso aqui. Sai, bicho! Toma! Meu Jesus! Acho que a granadinha é meio tiro e queda, né? Com o Hunter. Vai. Vai fora. Deu, né? Tá fechando. Chega! Eita, nós! Cidade inteira entrou agora. Tira no bagulho! Meu Deus do céu. Aí. O spray. Brotou do nada. Onda, Carlos. Porra, munição a dar com caralho aqui. Aí. Que a fuder essa parte. Um soco. Eita, nós! Ah, jurei que ia morrer, cara. You alright? Not even close. Tem um monte de item aqui que eu não peguei. I'm coming back. Meu Deus, cara. As partes do Carlos até agora eu achei as mais difíceis, encurralado em tudo que é canto.
going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker. Corajosão. O bicho não morre, é verdade. Que loucura, Cezinha. Você está aí ainda. Agora a Jill vai levantar, né? Vamos, Jill. Primeira pessoa de novo. Jill. Good news. It's over now. The city's safe. É verdade. Ela tem os piores sonhos, né? Where am I? What's going on? Ela lembra Natalie Portman misturado com Mila Jovovich, tá uma confusão, mas tá bonita mesmo. Primeiro de outubro, 00:03, Hospital Memorial. Beleza. Pauleira pegada, né, man? O que que rola aqui pra nós? Bauxito. Nossa senhora, tô cheio de coisa. Eu vou pegar esse explosivo, cara. Eu tenho certeza que eu vou precisar. Eu vou abrir os bagulho agora. Pistola G18. Aí. Ah, com certeza eu vou lá, sim. Vou dar uma banda no hospital aí. Quinn, sunshine. You saved my life. I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard. Where is he? In the underground. Barrett stockpiled the vaccine enough to give the city some hope. He thinks he can do this by himself. I'm going after him. Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional. So am I. Right. Guess I'm not talking you out of this. The storage facility is underground, beneath this hospital. I've lost contact with Carlos, so expect trouble. Munição de Magnum.
Eu não consegui ir ali naquele... naquela caixa, velho. O que eu fiz de errado, cara? O que será que tem ali? Não sei o que eu fiz. Ah, explosivo. Caralho. É, não tem nada aqui. Essa arma aqui é muito melhor. Toda vida. E a tranca. Ah, foda-se essa erva. Puta, não pode usar, cara. Que merda. Será que eu vou voltar aqui? Eu tenho mania de carregar muita coisa, velho. Caralho! Sai fora que eu acabei de me curar, velho. Passei por esse imbecil até agora. Fica deitado aí, ô caralho. Isso aqui é melhor? Olha isso, mano. Dei um no bicho, velho. Tava bêbado já, né? Tão rápido que é um demônio.
Ué? Missão pra Magno. Só pode ser a Magno naquela caixa, né? Aí, destrancou. Eita. Deve ser aqui que vai naquela caixa, né? Eu vou pegar, vou pegar. Eu consegui, né? Tombão, cara. Ah, velho. Outro lado. Enxerga onde é que tá o negócio. Vou lá na sala dos funcionários que tem uma outra tranca lá primeiro, né? Aqui. Ai, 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 ai. Maldito. Cadê a porra da pistola? Que dúvida que ia me pegar, meu Deus. Mal pra caralho. Cadê a porra da tranca? Não, câmera. Filha da po... Toma. Toma. Onde é que tá o negócio? Tá vivo ainda? Tanto que eu não tenho nada de útil aqui.
Porra! 12 cartuchos, valeu a pena tomar uma mordida. Acho que já era. Sai! Sai! Grande! Isso aí. Tá, aqui tem um baú, né? Deixa eu largar essa. Preciso usar muito o mapa, eu me esqueço, cara. Eita. O que faltou aqui? Deu. Pólvora de qualidade, tá. Ah, eu já vim aqui apertando R1 e não rolou. Cacete. Vaza. Eita. Tá, onde é que é a porra da caixa, velho? Tá, só vou pegar os... aquele bagulho ali. Segundo andar, então. Deixa eu dar uma olhada aqui primeiro.
Tem que pular ali, né? Tranquei. Isso aqui tira um tempo fudido de gameplay, né? Besteira. Vai tomar no teu cu, não sei quantas vezes eu vou passar aqui ainda. Merda. Eu vi a caixa, mas não tô ligado onde é que tem que pular. Não fala, cara, por favor. Ah, demorou, hein, filha? Porra! Ah, pelo amor dos meus filhinhos. Nenhum itemzinho de... Oh, baby. Caralho ali. Oh, finalmente, hein. Fuder, velho. Ah. Falcão relâmpago. Que top. Pode testar então. Vou pegar agora o último explosivo lá.
E... Boa. Tá, o hospital deu. Agora é só... Acho que é ali. Não culpa ela. Não, ela não. A Capcom mesmo. Desde a primeira vez que eu passei ali, eu achei que daria pra... Mas como o jogo não falou nada... Sai. Deitado. Ah, melhor arma é... Oi, velha punheteira, né, velho? Shotgun. Bem ruim. Pode vir. Pode vir correndo. Maldito. Enfermaria improvisada. Será que eu salvo? Será que eu morro aqui, né? Dá uma administrada nos itens. Munição de Magnum. Será que eu fico com essa Magnum, cara? Provavelmente o jogo tá acabando, né? Tem munição pra caralho aqui. Vamos embora. Meu Deus, tem mais uma caralhada de coisa aqui agora. Aí. Vamos tomar um voo de um Hunter na cabeça aqui agora. Carlão! Cadê você, Carlão? Caminhãozinho da Umbrella. Explosivo. Gazua! Tchau, Gazua. Muito bom. Vou usar. Ah, Umbrella tomou conta do hospital, né? Aí? Altos containers. Altos caminhões. Lá vem ele. Será que eu devia ter pego munição de Magnum? A faca fielzita, né, cara? Vai que eu fico só com ela pra matar os caras. Aquela pistola, será que é melhor que essa aqui? Ih, está salvando. Areazinha de luta. Ele vai descer mais. Erva. Pega. Aí. Peguei bem aqui, cara. Ué, tá subindo agora?
Vindo ali. Confusão? O que eu fiz? Aí, backpack. A todos os funcionários, identificamos um problema com a caixa de força que sofre sobrecarga e queima o fusível sob um intenso uso do maquinário. Caso isso aconteça, não seja possível ligar o elevador, mantenha a calma. Pegue os fusíveis dos subgeradores situados pelo armazém e os use para reiniciar o gerador. Enquanto o monstro corre atrás de ti, né? Bem, minha filha, vai ser útil, né? Tá aí, ó. Aí, meu velho. Pra ti. Com dor no coração, eu tiro a Magnum, a faca do inventário. Beleza! Oho! Tamanho do trabuco. Pra onde eu vim, né? Ó o maluco lá! Nikolai! Futricar bastante aqui primeiro. Não sei se tem muita coisa. Claro que me despedi. Pá. Foi com dó no coração que eu... Ah, não. Ó o pelado. Nikolai é da turma do Wesker, né? Tá, e agora vou ter que dar um tiro aqui, meu. Não, mas não de Magno, imbecil. Pelo amor de Deus.
Não, dei um tiro de magno numa caixa, tudo porque o Besco reclamou que eu tava com a faca ainda. Filho da puta! Eu nem vi, velho. Ah, é. Tá, né? Vai me matar, desgraçado. Cacete. Fala sério, né? Ah! Ah, duvido que alguém tenha passado aqui sem tomar mordida, né? Bicho inútil aqui. Agora essa aqui é a parte mais chata do jogo. Sem pé nem cabeça. Não curti muito. Destranquei a porta. De setembro, internados no N2, homem de 45, mulher de 32, descartados, homem de 60, mulher de 89, 15 de setembro, blá blá blá. Nossa, só aumentou. Transferência noturna observada por enfermeira, internações subterrâneas temporariamente suspensas. Eu achando que ia subir. Essa parte é muito chata.
ali baixo. Porta cartucho. E aí, Antônio? Vamos ver o que vai sair daqui. Zumbi normal. Ah, esse aí é aquele que engole. Para. Pera aí, deixa eu achar uma posição. Não me sacaneia. Ah, não. Não posso morrer, cara. Me comeu. Não me comeu, morri. Puta que pariu, não salvei. Ah, era só ter tocado a porra do... do explosivo no bicho. Achei que o Magno ia matar ela. Eita caramba. Matar ele salva. Nem sei onde é que ele salvou agora. Ah, tem que botar os fusíveis ali, né? E volta tudo, né? Ele já considera que eu coloquei aqui, é isso? Não, falta 3, tá. Ah, tem que fazer tudo de novo. Toda a parte dos cachorros, caralho. Falou, meu velho. Obrigado pela força, hein. Bom jogo. Valeu, parceria.
Vamos sim, mano. Se der, vamos. O jogo ele tá exigindo bastante trocar de arma rapidamente, assim, em situação de... Pauleira. Vai treinando aí, cara. Eu também não sou muito bom, não. Ah, não! Morre! É. Ah, dentro da caixa do bicho tem erva. Beleza. Até policial veio parar aqui. Cada tanque esconde um bicho.
não cuidar aqui, a morte é certa, velho. Onde é que falta eu ir? Faltam dois fusíveis ainda, cara. Porra, cadê os troços? Não
não tem nada. Meu Deus. Não precisava isso aqui, né, velho? Puta que pariu, cara. Ah! Ó, faltando ele. Mas é sinal que eu avancei. Vambora. E da onde? Ah, mais um aqui. Usar o spray. Vamos lá, só mais um.
tiver monstro, significa que eu tô fazendo certo. Mas isso aqui não... não opera. Espero que eu não tô memorizando nada. Os outros foram aleatórios, cara. Mas eu não tô falando, cara. Como é que você vai escutar? Tá tudo certinho aí, cara, a configuração. É que eu tô concentrado aqui. Primeiro porque não tem ninguém assistindo. Segundo porque... eu tô perdido. É lá naquela coisa vermelha lá, tenho certeza, mas como é que eu chego lá, cara? Baixa com CH ainda, pelo amor de Deus. Lá, ó.
Ah, era lá então, cara. Ué. É aqui mesmo, velho. Como é que eu não vi isso? Esta maledeta tá viva aqui. Toma na nuca. Aqui, eu não enxerguei, velho. Finalmente. Aleluia. Muito mais fácil do que eu achei que fosse. Residente judia no primeiro gameplay, né? Depois as coisas fluem. Vou ligar a luz dessa porqueira que eu tô numa agonia já. Eu acho que vai vir um boss fight aqui. Que dúvida que eles iam levantar. Eita. Não! Filhote de Nêmesis. Ai. Usei todas minhas curas! Sai! Aí. Olha lá o trocinho, ficou... Persiga Nikolai. Shit. He got away. What was he doing in here? Registro não concluído. 1300 RC infiltrado, transtornos esporádicos, início da missão, 19:30. Observamos 5 policiais do RPD enfrentando um bando de 20. Policiais aniquilados em 20 minutos. Esse em 26 de setembro. Em 27 de setembro, 1200. Teste na universidade. Bando desviado, incluindo cães, ao campus. 64% de infecção. Conversão em 2 horas. 0 sobreviventes. Às 11 da noite. Show 23. Encontro profícuo com pelotão MV. Faremos primeira tentativa ao amanhecer. Quero infectar a cidade aos poucos, ó. No dia 28. Bando desviado ao posto de comando. Result. Result. Resultado. Conflito noturno em área confinada. Com alto número de soldados. Vídeo anexo. 0800. Deve ser 8 horas. Fim do conflito. 7 sobreviventes. Bioarma desconhecida usada no ponto D18. Ordem de rastrear. Aparenta estar à caça. Às 20 horas, deve ser. De olho em 2 stars. Um homem infectado e uma mulher. Bioarma persegue a mulher. O Nikolai tá fazendo um relatório da missão, cara, da ação do Nemesis no jogo. 29 de setembro, JV, Jill Valentine, mulher, fez contato com o pelotão MV. Aparência e comportamento da bioarma compatíveis com o Projeto N, investigando. 4 horas, observamos bioarma empunhando armas convencionais. Parece obcecada em eliminar Jill Valentine e conhece o traçado da cidade. Prova de que pode ser programada? 7 horas, metamorfose na bioarma desencadeada por encontro hostil com Jill Valentine, vídeo anexo. Jimmy Valentine infectado está inconsciente. Coletamos as amostras solicitadas. 30 de setembro. Passadas mais de 17 horas desde a exposição de Jill Valentine ao vírus. Conversão lenta. Ela pode ser resistente. 4 horas. Vacina recuperada e aplicada em Jill Valentine por Carlos Oliveira. Soldado do pelotão MV. Jill deve estar apta para combate em aproximadamente 20 horas após a exposição. Bioarma parece mesmo ser o Projeto N. Deve ser o Nemesis, né? Em contato com Jill Valentine, se transforma e evolui. Induziremos outros encontros para obter dados mais precisos. Lá vem ele. Tyrell. Tyrell. They're willing to negotiate. They'll call off the strike if. And this is one big ass if. We can deliver the vaccine to them before they launch. How long do we have? Hours, maybe. Then let's not waste one more second. This way.
Pega a vacina, vá com Tyrell. Vamos salvar essa merda aqui, né? +29 Vou levar isso aqui. 120 tiros. Tá. Salvar. Dá mais uma verificada aqui na sala rapidinho. Vamos em frente. We'll find the vaccine up ahead. O jogo tá muito mais diferente do clássico do que o R2, né? O cara tá mal. Stop and do what? I got your back. All right. Let's get this done. Já vai virar zumbi, velho. Olha lá. Corre, filha. Lá vem ele. E aí, Daniel? Porra, o Nemesis mutou muito rápido nessa versão, cara. Que loucura. O som tá bom aí, Daniel? Minha voz tá num som legal? Foi-se o Tyrell. Cara, toda a cidade é um laboratório... enrustido, né? Embaixo da delegacia de polícia. Embaixo do hospital. Nossa... Umbrella tomou conta da cidade. Faz uma sala de save aqui. Pólvora. Regulamentos do Nest 2. Atenção, funcionários do... o laboratório. Este laboratório de pesquisa do vírus T tem objetivos ligeiramente diferentes do Nest principal. Aqui tratamos as necessidades que surgem com a criação e a aplicação de novas armas. Tal como encontrar vacinas para o T-Virus e criar novos armamentos capazes de refrear as armas. Devido aos perigos inerentes neste trabalho, é essencial que os funcionários sigam à risca os regulamentos internos. Qualquer visita não aprovada e autorizada, bem como a remoção de dados e materiais de pesquisa, serão especialmente punidas com o mais severo rigor. É uma honra fazer parte do maior instituto de pesquisas do mundo. Lembre-se disso e siga as regras enquanto criamos novas revolucionárias tecnologias. Mapa do laboratório. Beleza. Ali pegar daquela que pode ser a última salvada, hein? Tá, beleza, valeu, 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 blá, blá. Tô
Tem a dispensa, a sala de esterilização. A sala de máquinas é grande pra caralho. Parece Star Wars o negócio, cara. Sintetizar vacina, mesmo esquema do 2. Pólvora. Chave de desativação. Ah, não. Eu acredito que sim, cara. Estamos no laboratório da Umbrella já. Olha os bichos lá, ó. É o tirante, os Hunter. Vou ter que ir lá no baú de novo. Agora, pra que eu tenho que usar esse pendrive depois, vamos descobrir, né? São ninja. Cuidado, fala sério, cara. Pois é, é totalmente diferente, cara. Não vai te adiantar nada, saber. Ah, o pendrive abre. Ela pega? Ah, esse é mais forte. O brancão.
Agora me fodi, skate a gente cura, que legal. Esse item de cura, mano. Ele foca muito pouco na cidade, né, cara? É muito mais um jogo de ação do que terror, vamos dizer assim. Bicho muito forte, cara. Bala normal é só pra gastar. Aí? Ai, filha da puta! De onde é que sai, caralho? Já não tinha matado vocês? Porra! Olha lá, caindo o outro lá, ó. Vai tomar no cu, velho. Outra porta aqui. Era aqui mesmo. Jesus. Olha o bicho vivo ainda. Morre. Caralho. Puxa, aviso de remessa. Carga Nemesis. Itinerário, CDG, JFK, RC. Data de envio, 1º de setembro. Material perigoso classe 1. O trânsito dentro dos Estados Unidos deve ser todo feito por helicóptero. Muito cuidado na decolagem e no pouso, pois qualquer tipo de baque pode ativar o pacote. Nós da agência europeia estamos ansiosos para saber suas opiniões e avaliações do novo protótipo e temos a maior satisfação em oferecer esse espécime para teste. Ele já passou por inúmeros experimentos, mas tem extraordinário poder destrutivo. Por isso, usem-no com muita cautela. Dr. Herman Frankel, projetista-chefe. Falta pegar aqui, cara. Só porque eu guardei o explosivo. Deu. Desenhando uma batalhazinha aqui, né? O
This must be what powers it. Peraí. Eita, nós! Momentos finais! Ali. Tirantes. E os Hunter, ah. Jesus. Is this where they're made? Olha a quantidade de bicho. Dois, um spray, uma erva, meu Deus, 50 tiros, 17. Voltei. Ah, não. Aí. Branquela, eu acho que não morreu. Tome item. Puta, já enchi de novo, cara. De ensaio. Aê! Base da vacina. Carta apreensiva. Caro professor Dr. Frank, envio aqui meus mais sinceros parabéns ao senhor e seus colegas da Umbrella Europa pela conclusão do Nemesis. Um feito verdadeiramente notável na área de pesquisa em armas biológicas. Inserir um organismo parasítico no cérebro de um tirano para controlá-lo de fora. Como não admirar a ideia tão extravagante. Porém, do ponto de vista médico, sou obrigado a expressar minha enfática censura a esse desvio das normas consagradas da Umbrella. Apelar para o uso de parasitas é estabelecer um precedente perigoso. Vírus são controláveis. Acredito ser possível criar uma vacina eficaz para qualquer vírus do planeta. Com farto financiamento e amostras abundantes, é claro. É possível dizer o mesmo dos parasitas? Em vão, os médicos tentaram criar uma vacina para a malária. Parasitas como o plasmódio têm uma genética muito mais complexa que a do vírus T. E é loucura achar que se pode domá-los. Os consumidores do seu país podem até comprar carros sem freios, mas aqui nos Estados Unidos é bem diferente. É verdade que o senhor é graduado em economia. Portanto, certamente já concebeu uma estratégia genial de marketing para convencer os incrédulos. Estou ansioso para ver sua palestra no Fórum de Berlim mês que vem. Até lá, seguirei buscando tratamentos para este problema que o senhor arrogantemente me impôs. Abraços, Nathaniel Bart. Olha o bonequinho ali da loja da Mega Man. E agora que a Jill descobre o nome dele, né? Que é o Nemesis. Que eu saio lá mesmo.
Não lembro. Tem que dar toda a volta, eu acho. Vamos ver quantos daqueles bichos vão sair do vidro lá pra gente matar. Ha! Dois. Desviei. Nossa. Morri. Ai. Ah, mais um. Magneta neles, meu velho. Olalô. Essa foi foda. Não fosse a Magno, hein? Tá fudido. Parte dos branquelos aqui. Ah, que faltou? Tá de besteira, jogão. Não é aqui. A mente do magrãozinho.
Síntese de vacinas. O papel dos antígenos e adjuvantes na síntese das vacinas. Nathaniel Bard. Para compor uma vacina de grande eficácia, é preciso utilizar tanto o antígeno quanto o adjuvante. Se um antígeno produz a resposta imune, o adjuvante potencializa essa resposta, gerando uma maior produção de anticorpos. Combinando amostras desses dois ingredientes, pode-se criar uma base vacinal potente. Se processarmos essa base vacinal em nossos equipamentos, podemos criar um lote maior de vacinas com muita facilidade. Além disso, minhas amostras especiais de antígeno e adjuvante rendem taxas inéditas de produção de anticorpos, mais de 1000 vezes o rendimento de materiais tradicionais. Com isso, o produto pode ser, além de uma vacina eficaz, o meio de atingir extinguir completamente a infecção viral. Pô, se Nathaniel Bard não era tão ruim, né? Arrore! Cara, o jogo é totalmente diferente, cara. Opa. Mid, high, low. Aí. Sintetizando vacina. Tem muita volta que eu não precisava, cara, mas acho que eu tô no final. Aí, a língua do Neminho. Ainda bem que ela não guardou a faca, mesmo eu tendo guardado. Eu tô, cara, mas eu acho que o clássico era mais intenso. Esse aqui é muita ação, muita pauleira. A gente... Fuja das instalações, caraca. Esse aqui é mais é ação, cara. Mas eu tô assim. Meu Deus. Pô, isso é uma coisa que a gente poderia fazer, né? Não em cutscene, mas beleza. O jogo é muito bom sim, velho. Vai gostar.
Ó, item mais item. Deixa eu me arrumar aqui, que agora eu acho que é a cartada final. Peraí. Jogo mega generoso, cara. Dá muito item, velho. Agora eu vou montar aqui a minha estratégia. Acho que é isso, né? Tô mais do que... E pronto. Eu vou ir com a vacina, seja o que Deus quiser. What in God's name is this place? Olha lá. Cenário de boss fight, né, velho? Puta que pariu, cara. Tem que deixar, velho. Bah, Magno, eu só tenho um tiro. Azar, vou levar. Vamos contar que tem item lá embaixo, né? Deve ter mais item, ó. Ela tá com a vacininha ali, ó. Penduradinha, de boa. Ela tá com o distintivo da Stars, eu não tinha visto. Vem, meu filho! O louco virou um cachorro, louco. E é cara a cara, hein? Porra, eu já tô mal, velho. Esse desvio dela é um lixo, cara. Sorte que eu vim cheio de explosivo.
Vamos lutar. Não chega perto. Cara, esse logo vai virar um troço muito feio daqui a pouco. Ó. Ó. Ele vai... Ele vai virar um omelete gigantesco, que nem no 2. Aí. Ah, de novo esse bagulho? Zumbi. Meu Deus. Aí é pra ferrar. Nossa. Ui! Ah, não morreu. A mina é... Skywalker. Grande Carlos. Queimar. Não. Nossa. Ah, não. Spray. Que da hora, velho. Olha lá. Bobiei. Foda-se, zumbi. Vai tomar no cu. Olha lá. Ele mesmo mata o zumbi. Ai. Não. Ah, eu vou morrer, cara. Não acredito. Ácido. Morri. Não morre. Não tem mais bala. Minha nessa senheira. Não, morre. Que sacanagem. Fui bem pra caralho. Não merecia. Ah, quase, velho. Muito tri, cara. Ah, muito massa. De repente eu vou tentar atirar de pistola nos tanques lá pra não gastar bala quando ele estiver no chão. Não gastar explosivo.
Tem que ficar trocando de arma toda hora. Muito massa. Vamos pular aí, vamos pro pau. Aí. Não. Sai, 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 sai. Ai, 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 ai. Não. Também. Não. Aí. Lá tem item de cura. Aqui.
Coma. Será que deu? Uou! Não vai acabar ainda. Fudi isso, louco. Ah, derreteram o Nemesis. Eita. Bem diferente, né? Do clássico. Só se ele vai vir indo em forma de omelete, que nem o Dr. William Birkin no outro, né? Rolou mais coisa ainda, tem que pegar a vacina agora. Vai que eu precise, né? Vários saves. Vai dar um rank D, eu acho. Vai atrás do Nikolai. It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch. Tô nervoso, o cara tá abafada. Ah, o Carlos deu de guindaste no bagulho. Não, sabia que vai vir um omelete, ó. Finger. Bom, deixa eu ver como é que eu tô, né? Dois sprays. Fudido de recurso. Mas vai ter bastante. O que é esse finger aqui? Meu Deus. Caralho.
ficar fazendo um jeito aqui então, até bater nele. Vai rolar. Meu Stars. Olha a pistolinha. Ah, isso aqui podia ser um pouquinho mais rápido, né? Nossa, mãe. Mais um, eu acho. Vai dar na boca do louco. Eita! Haha!
Sensacional, olha lá, abriu um túnel no cu do bicho. Good riddance. Deu, né? Uou, uou. Espera a vacina, tem uns itens aqui que eu vou pegar só pra fazer jus ao meu instinto catador. Ah, tinha granada, tinha uma caralhada de coisa aqui. O jogo dá muito item. Com munição ali. Ué, fui pro lado errado. Porra! O cara gravou as falas dele dentro de um balde. O Carlos tomando um porrete. Que fake. O que ele quer agora? Falou, trouxa.
Quem saiu, saiu, né? Como todo bom e velho Resident Evil, saímos num helicóptero no final, né? O áudio tá bem ruim. Pegou uma, ó. I decided then and there the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them once and for all. Ô louco. Zeradinho. We'll be right back.
Atenção, vamos ver se tem mais uma ceninha. Ah. 6 horas. 23 vezes. Salva. Morri 16 vezes, nota C. É. Tempo de jogo total, 7 horas. Bem? Ok. A gente ganha nada? Nenhum itemzinho, nenhuma roupinha. Desafios concluídos. Arte conceitual do hospital. Criaturas. Arte conceitual do Nemesis fase 2B. Corredores do laboratório. Modelo do Robert Kendall. Mega Man. Dario Rosso. Modelo Jill. Loja desbloqueada. Agora você pode comprar itens na loja do jogo acessada pelo menu principal. Pere desafios do jogo e ganhe pontos para desbloquear itens. Confira os desafios na tela. Ah, vamos ver os modelos aqui que eu peguei. Há poucos. Olha o Kendo. Muito massa. Ele tá um pouco diferente do R2. Peguei esse boneco idiota aqui. Boy Uncle, boneco Charlie. E a Jill. Muito massa. A Jill da Stars, ó. Show de bola. Que legal, cara. Pobre Brad. Murphy. É, o jogo é curto, cara. Dario Rosso. O Marvin aparece muito rapidamente no jogo, né? Bacana. 10 de 30. Vamos ver a loja aqui, o que que tem. Traje da Jill. Eu tô com 9 mil. Moeda da recuperação. Recupera gradativamente a vida quando carregada. Carregue duas para aumentar o efeito. Por que duas iguais? Aumenta bastante a defesa quando carregada. Moeda da defesa. Aumenta o ataque. Companheiro de fabricação. Quando carregado, aumenta a quantidade de munição obtida durante a fabricação. Só que a gente usava no clássico, né? Manual de combate em campo da Stars. Manual de táticas de combate corpo a corpo, editado por Chris. Quando carregado, facilita a execução de proezas físicas com uma esquiva perfeita. Gazua, ferramenta especializada que permite que alguém, quando vê a habilidade, abra a tranca simples sem usar chave. Alicate. Pochete. Não fica disponível no modo facilitado, pois superaria o limite de inventário. Como já é de suspeitar pelo nome, esta arma antibiológica é criada pelo homem, usada para quem gosta de aparecer. A lâmina pode ser superaquecida incendiando o alvo. Samurai Edge, pistola da Jill. Ó, para toda obra, ótima precisão e bom poder de fogo. Raiden, arma de energia criada pela Umbrella. Pistola MPU infinita. De assalto. Carlos. Lança foguetes infinito. Ah, essa roupinha da Jill aqui eu achei muito legal. Vou comprar. Acesse os trajes do menu pelo menu principal ou pelo menu de pausa. Vou pegar essa arma aqui também. Acesse a arma comprada no baú. Acesse.
Isso, o uniforme da Jill. Vamos ver as artes conceituais. Legal. O Nemesis. A cidade infestada de gente lá. Como era normalmente, ó, antes e depois da merda toda. Quarto da Jill. Casa dela, no caso, né? O hospital todo ferrado, a Julie. Já no laboratório. O bonequinho Mega Man do jogo. Legal. Os registros. Complete todas as conquistas, até mais Raccoon. Derrote 80 inimigos com pistola. 200 inimigos com pistola. Derrote 100 inimigos com uma espingarda. 80 inimigos com lança-chamas. 120 inimigos com lança-granadas. 20 inimigos com Magnum. 80, 200. 400 inimigos com fuzil. Porra. 800 inimigos. 1100 inimigos. Caralho. Isso aqui é zerando várias vezes, na verdade, né? Tiro de chapéu de 28 zumbis. Eu nem vi zumbi de chapéu. Faça o Nemesis deixar um item. Esgote todos os assuntos com Dario, fiz. Derrote o Brad Zumbi. Junte os fusíveis no armazém em até 5 minutos. Puta que pariu. Obtenha todas as armas da campanha. Ah, que massa. Protegido do Kendo. Obtenha todas as peças de armas. Faltou duas. Leia todos os documentos. Nossa. 9 de 20. Abra todos os cofres, armários e caixas fortes. Consegui. Conclua o jogo no modo facilitado ou mais difícil. Conclui o jogo sem abrir o baú. Nossa. Show de bola. A gente vai jogar mais vezes. Outra hora. Tem um modo online que eu vou dar uma testada também. O Resistance. Numa próxima oportunidade. Também vou dar uma alternada em lives lá na Twitch. Beleza? twitch.tv/rocastro. Falou, gurizada. Até mais. Bom resto de domingo. Até a próxima.